pessoal passando a máquina na pista. Aqui ele samba, né? Não anda em linha reta não, mas beleza. Okay. Ele samba, ele não anda em linha reta não, mas beleza. Você fica uma hora se eu for na sua frente, porque a luzinha começa a me dar tontura. Polícia ali, agora a gente vai descobrir se rodamos ou se tá tudo certo. Calma, tá tudo certo. Tudo certo, tudo certo. Liberado. Imagina o pessoal que tá vindo correndo lá atrás. Jesus. O que aconteceu?
pra onde a gente tá caminhando agora. A cachoeirinha bem pequena. Só um fiozinho d'água, aqui não passa muita água não. Aqui é de boa, né? É. Vocês só estão vendo o mato? Oh, tem pó pra caramba, velho, hoje. Tá difícil. Graças a Deus vai chover mais tarde, amanhã e sábado. Porque olha, tá punk o negócio. Olha ali a cachoeira. Caraca! Chique, né? Faz uma foto pra... É grande o negócio. Esse foi o maior drift do canal. Não. Foi muito louco, não foi? Caraca! Eu tô sem fôlego. Eu pensei que a gente ia cair ali na valeta. Olha o paredão ali, lindo! Lindo mesmo.